determinar a equação geral do plano que passa pelo ponto A e é perpendicular a essa reta. Mesma coisa, nós já fizemos isso, já falamos sobre isso. É, eu preciso o quê para fazer, para gerar a equação de um plano? Para eu ter a equação de um plano, eu preciso de um ponto e de um vetor ortogonal a ele, um vetor normal a esse plano. E é justamente o vetor que eu vou tirar desta reta, é o mesmo vetor diretor da reta. Por quê? Porque essa reta é perpendicular ao plano. Então, basta que eu tire o vetor dessa reta, tá? Então, aqui a nossa reta está escrita na forma simétrica. Então, o vetor são esses números que ficam aqui embaixo, tá? Então, estava escrito x menos 2 sobre menos 1 igual a y mais 2 igual a z mais 3 sobre 2. Então, esse 1 aqui, ó, eu que coloquei. Por quê? Estava sem nada, eu vou entender que é a mesma coisa que dividir por 1, tá? Então, coordenadas do nosso vetor, menos 1, 1 e 2, certo? Bom, tem as coordenadas do vetor, tem o ponto. Só jogar na equação do plano. Ax0 mais by0 mais cz0 mais d igual a zero. ABC, coordenadas do vetor. Então, ó, menos 1, 1 e 2. X0, Y0, Z0, coordenadas do ponto. 1, menos 4 e 2. Fazendo esses cálculos aqui, ó, só vou encontrar o valor de D. Né? Então, menos 1 vezes 1, menos 1. 1 vezes menos 4, menos 4. 2 vezes 2, 4. Mais D igual a 0. Então, ó, vou encontrar que o D vale 1. E é só substituir, então, de novo na mesma fórmula, mantendo quem é A, quem é B, quem é C, e x0, y0, z0 vai dar lugar a x, y e z, tá? Então, ó, coordenadas do vetor, menos 1x, mais 1y, mais 2z, mais o valor de d que eu acabei de encontrar, igual a zero, tá? Então, tá pronta a equação geral do plano que passa por um ponto e é perpendicular a uma reta dada. Um abraço!